saúde e longevidade. Como você é nutricionista, vamos colocar a nutrição nesse caminho, nesta tarde, onde a gente sempre aborda o tema saúde. As pesquisas vão mostrando que o que era bom ontem, hoje, de repente, já não é mais. A gente tem que olhar muito para o nosso organismo também, como a gente se adapta quando a gente fala de nutrição. O que está me nutrindo hoje, né? Exatamente. E essa questão que você abordou, né, da alimentação como sendo essencial à vida. Quem não come, né? Quem não come! Então, a alimentação é o nosso principal combustível. Quando a gente compara com um veículo, por exemplo, o carro, ele para se ele não for abastecido, né? Exato. E se nós abastecermos com combustível ruim, ele também vai parar, ele vai quebrar. Assim é o nosso corpo. Quando a gente nos alimenta, quando a gente nos nutre com alimentos considerados ruins para a nossa saúde, em algum momento a gente também vai parar, a gente também quebra, né? Que é quando a gente fica doente. Tem essa questão da alimentação como saúde, principalmente quando a gente pensa que a maioria das doenças hoje, elas estão relacionadas com a má alimentação. Então, muitas doenças nós poderíamos evitar tendo uma boa alimentação.